todos que fizeram comentários na última live, né, de hoje, pré-jogo, Botafogo e Operário. Então aqui, ó, eu vou ver lá as opções. Vamos lá, quem vai ser o ganhador? Confirmar. Vamos lá, quem vai ser o ganhador, hein? Gilsinho Alves é o ganhador. Gilsinho Alves. Segundo lugar, quem poderia ter ganho? Thiago Baixo, mas se o Gilsinho não fosse inscrito. Mas o Gilsinho é o vencedor. Ah, Gilsinho Alves. Parabéns, Gilsinho. Você é o ganhador do brinde do canal Elisa Martins Gloriosa. Você ganhou porque você é inscrito do canal e eu sei que você segue o meu canal. Então, tá tudo certinho. Parabéns.